Hoje à tarde, mesmo com o mau tempo, muita gente circulou de carro ou a pé pela área central de Poços. Muitos estavam em busca das promoções oferecidas pelas lojas físicas da cidade dentro da promoção Black Friday 2022. Nesta grande rede de lojas, foram anunciados vários produtos com descontos especiais para atrair o maior número possível de clientes. O pessoal está procurando muita TV, muita tela grande, quer uma tela de cinema em casa. O mercado ficou muito aquecido com a vitória do Brasil, né? E o calendário da Black vem se fortalecendo aí no Brasil. Então, aquece aí as vendas, né? Abrem as vendas do final do ano. Então, agrega aí mais vendas, mais movimento no comércio, né? E faz alegria aí do consumidor em geral. Quem teve tempo para pesquisar os preços na internet e também nas lojas físicas, garante que nesta promoção que sempre antecede ao Natal, é possível encontrar muitos produtos com preços especiais. Estava aguardando o momento certo para comprar uma geladeira, né? E eu acho que estou encontrando, está um preço ótimo. Vale a pena. Eu, por exemplo, estou esperando praticamente o ano inteiro para comprar uma máquina de lavar roupa. E é de 12 quilos, de 2.500, está R$ 1.599. Então compensa bem.